amores, tudo bem? Vem comigo, mais uma aula divertida. E hoje nós vamos fazer um passeio no sítio do seu Lobato. Então, nesse sítio nós temos a vaquinha, e nós vamos colocar a mãozinha aqui como se fosse a orelhinha dela, de um lado e pro outro. Nós temos o pato, nós vamos colocar a mãozinha fazendo como se fosse o bico do pato, para um lado e para o outro. Nós temos o gato, que nós vamos pegar no bigode do gato, certo? Nós temos o cachorro, que eu vou colocar a patinha assim desse jeito, e vai para um lado e para o outro. E temos a galinha, que a gente vai colocar como se fosse as asinhas, o braço desse jeito. Também para um lado e para o outro. Sempre marchando, sempre fazendo círculo e sempre mexendo os pés no modo bem divertido. É fácil, vocês gostam da música e é conhecida, e bora cantar alto, porque vocês já sabem que aqui esse momento é só diversão. Antes de tudo, um beijo no coração e bora. Vem comigo! Marcha! Rodando, bora passear, mexe com os pezinhos, aqui pra frente, volta, marchou, girou, cachorrinho, sempre marchando, girou, galinha, foi muito bem, foi muito divertido. Eu corri atrás de bichinho para um lado do outro, mas deu certo, tá? Era tanto gato, cachorro, vaca, tudo mais. Um beijo, amo vocês.